Primeira coisa que vocês vão fazer no aplicativo de vocês vai ser então, ó, ir lá no Tabata Timer, né? Pegamos aqui o Tabata Timer. Hoje vocês vai estar aqui normalmente 10 segundos, também 20 segundos de trabalho, descansando 10 segundos e 8 rodadas. O que nós vamos alterar vai ser justamente aqui nos cycles, ou ciclos, né? Rodadas serão, ó, 12 ciclos. Onde você vai repetir cada um por vez, então vai fazer duas voltas no total, que nem treinamos ontem, tá certo? Então assim vai ficar o Tabata Time de vocês, 12 cycles. E aí, galera! Bom dia, boa tarde, boa noite. Vai depender de quando você está fazendo esse treino. E como eu prometi, a rodada hoje seria mais objetiva, mais direta, sem muita explicação. Aqui está o treino que vocês vão fazer hoje. Daqui a pouco eu coloco isso bonitinho no vídeo e vamos lá. Acabei de treinar, acabei de realizar. Foi intenso, olha, chega a estar bonito aqui em cima. Né? E é isso aí, eu espero que vocês agora mandem ver também em casa. Eu gravei uma só rodada e vocês vão repetir por duas. Essa rodada de hoje é um pouquinho maior, ela quase chega a 7 minutos, tá? E agora é com vocês. Caso vocês queiram repetir, fiquem à vontade, podem repetir por até 3 vezes, tá bom? 3 vezes. Mais que isso, você vai ficar muito fatigado ou não. Vamos ver o seu resultado. Ah, e na hora do aquecimento, brinque, tá bom? Brinque à vontade, salte, pule, agache, suba, cabeça para baixo, enfim. Você que manda no seu aquecimento.